Hoje é nossa aula de informática, nessa quinta-feira maravilhosa. E eu espero que vocês estejam preparados para a aula que nós vamos ter hoje, tá bom? Olha só. Antes de começarmos, pegue a sua agenda e o seu estojo para você copiar a agenda que vai aparecer aqui no quadro agora. E aí, copiaram a agenda? Muito bem, espero que sim. Vocês viram aí que foi um pouco diferente a nossa agenda, né? Olha só, o que nós vamos fazer hoje é utilizarmos um programa indicado pelo nosso livro de informática. Nas aulas anteriores, nós fizemos tarefas, atividades do livro. Hoje nós vamos utilizar a tecnologia para fazer uma atividade indicada pelo livro, tá ok? Vocês entenderam bem? Mas, professora, como assim? Nós utilizávamos um programa chamado GComPris lá nos computadores da informática, não é? Mas, graças a toda a tecnologia que nós temos hoje, podemos levar também para casa de vocês esse programa, que vai ser utilizado no celular. Você vai precisar de um celular, tá bom? Mas você vai pedir o seu pai e a sua mãe para lhe ajudarem a fazer essa atividade, ok? Você vai baixar esse programa chamado GComPris. Eu vou mostrar tudo no tutorial que eu vou botar aqui no final do vídeo, tá certo? E você vai aprender como baixar e qual atividade você vai fazer. Porque eu vou direcionar uma atividade específica para você, tá certo? Não vai ser qualquer atividade, apesar de que você tenha liberdade de olhar as outras atividades. Mas hoje nós vamos fazer uma atividade que envolve a matemática juntamente com a tecnologia, não é? Já que é um programa de celular. Então, eu espero que vocês desenvolvam essa atividade, façam em casa, tá bom? E com a ajuda dos pais. Também quero lembrá-los que você não precisa fazer agora nesse minuto, já que pode ser que o celular da sua mãe ou do seu pai esteja ocupado. Você vai falar com eles, mamãe, papai, a professora Tainá passou uma atividade um pouco diferente. Então, que eu vou precisar utilizar um celular. Tem como você me disponibilizar? Eles vão dizer, né, se podem e qual momento eles vão poder disponibilizar esse celular para vocês baixarem o aplicativo e fazerem essa atividade, tá bom? Então, vamos lá para o nosso tutorial. Vamos lá para o tutorial. Primeiramente, vou buscar o aplicativo na Apple Store. Quem tiver Samsung é no Play Store. Vou escrever apenas GComPris, da forma como aparece aí no vídeo. Vou clicar em obter, não é? E aí ele vai começar a baixar o aplicativo, tá bom? Aí você só vai esperar ele baixar. Pronto, quando finalizar, você vai abrir o aplicativo. Olha só, quando abre, aparece primeiramente essa tela e esta mensagem falando que seria interessante você baixar os áudios. Por quê? Porque os sons vai explicar como são as atividades e também ele vai parabenizar quando você acertar, não é? Então é bem legal. Aí você espera baixar os áudios. Prontinho, agora você fecha essa mensagem e vamos começar a nossa atividade que vai ser direcionada. Estamos aí na tela inicial, vamos procurar por atividades de matemática e você vai procurar por essa da calculadora, mas a de adição primeiramente, tá bom? Clique aí, estou pronto e comece a sua atividade. Olha só, você vai ver a continha e colocar os resultados. Ao lado tem cada número. Quando o resultado for um número de dois dígitos, como número 10, 11, olha, é só você clicar duas vezes no número 1 ou nos números, né, correspondentes à resposta. O nível de dificuldade vai aumentando e aí você vai passar de fase quando completar 10 respostas corretas, tá bom? Se você não conseguir pensar na resposta, excelente. O balãozinho vai descer até o final e aí você vai perder. Olha só, completou 10 e você conseguiu.
e aí o nível vai aumentar. Quando você fizer essa atividade, você pode ir lá para de multiplicação. E aí é que vai ficar um pouco mais complicado. Você vai responder as de multiplicação. Você vai responder até onde você conseguir saber a resposta. Olha aí, se acontecer de você responder algo errado, você vai apagar clicando naquela setinha de voltar lá embaixo, a setinha branca. E aí você bota a resposta certa. Quando você quiser favoritar algum aplicativo, algum joguinho que está aí, é só você clicar nesse solzinho que tem no canto direito. Olha só, lá em cima tem um sol, lá vai ficar as atividades que você favoritou. Então, você pode salvar também as que você mais gostar, tá bom? E aí, conseguiram entender como baixar? É super simples baixar. E também é super simples também fazer essa atividade. Só basta você praticar. Então, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Um super beijo e até a próxima!